Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. O vídeo de hoje vai ser lembrancinha do tema Festa Junina. Vai ser um centro de mesa do aniversário da Pitoquinho aqui que está completando 2 aninhos. Ele serve tanto como centro de mesa, ou você também pode colocar lá na mesa principal, onde tem um bolo e tal, que serve também como decoração, tá certo? Não se esquece de se inscrever aqui no canal, de ativar os sininhos de notificações, porque toda vez que eu postar algum vídeo, vocês vão receber a notificação, tá? E de dar aquele like. Espero muito, muito que vocês gostem. Tô passando para vocês passo a passo, tudo direitinho, tá bom? Vamos lá assistir o vídeo. Alice, pede pro pessoal assistir o vídeo. Tá, bora? Então vamos lá assistir. Vou também colocar aqui meu Instagram, tá bom? Para fazer a fogueirinha no centro de mesa, eu vou utilizar 12 palitos de picolé para ele ficar assim, ó, tá? Tá ainda algumas colas aqui que eu vou tirar, mas eu vou mostrar passo a passo. Então, vou colocar a cola quente nas pontas. E colando. Certificar de aqui tá. Ver se aqui tá reto, tá certo? E coloco nas duas outras pontas. Com esse quadradinho. Aí agora eu vou colocar os palitos não deitadinho assim, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Porque aqui você vai utilizar muito palito. Então eu vou botar ele assim, ó, na lateral. E ele fica bem firme, ó. Não tem problema. Se você botar a cola quente no lugar certo, a quantidade certa, ele não vai soltar. Coloca aqui nessa pontinha aqui, de cá e de cá, para colocar na base. Fixa, tá? Segura um pouquinho, porque cola quente no instante seca. Segurou um pouquinho, você vai colocar um pouco de cola quente aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu mostrar desse lado aqui que é melhor. Só para firmar. E coloca só na parte de dentro para não ficar visível, que aqui dentro a gente vai colocar EVA, tá? E vou fazer isso nos 12, com os 12 palitos, tá? Lembrando, colocou aqui, agora você vai colocar para esse lado. Ó, como ele ficou. Tem umas colas ainda meio molezinhas, vou esperar secar. Depois que ele secar, ele vai ficar bem firme. Olha como ele ficou. Certo? Agora vamos partir para outra parte. Agora a gente vai fazer bandeirinha. Como foi que eu fiz? Eu fiz um quadradinho de 3 por 3. Quando eu fiz o quadradinho, recortei, dobrei assim no meio, tá? Aqui tinha ainda essa ponta aqui. Aí eu só fiz cortar assim na lateral e ele formou a bandeirinha. Eu uso ele como molde.
para ir mais rápido, porque se você ficar medindo 3 por 3 na cartolina toda, perde muito tempo. Então, ó, coloca a bandeirinha aqui e ó, passou o lápis, aí você já fez, ó, um aqui. Então eu vou fazer mais ou menos umas 30 e já volto aqui para mostrar para vocês. Olha, para fazer o foguinho eu vou utilizar aqui o EVA vermelho com glitter, mas se você não tiver ou não quiser, por ser mais caro, utilizar sem glitter, você pode. Você também pode usar cartolina, tá? E eu coloquei esse outro foguinho aqui, amarelo, que ele vai ficar assim, ó. Eu usei de cartolina mesmo, porque eu já tinha em casa, eu queria economizar. Então, dentro desse modelo que eu fiz um retângulo, 7 centímetros de largura, 10 de altura. E dentro desse retângulo eu fiz esse modelo. Se você tem dificuldade de fazer qualquer desenho, você vai na internet e tem muito moldes de muita coisa assim de EVA que você pode estar pegando, tá? E dentro desse modelo aqui, eu fiz esse foguinho de cartolina. Eu só botei em cima aqui e fiz um modelo menor para poder colocar aqui, tá? Fiz vários, como vocês podem ver aqui que eu já fiz. O que eu pego? A cola quente, cuidado para não se queimar, e coloco no meio do foguinho com glitter. Somente isso. Agora a gente vai colar o foguinho. Tem um lado que ele é mais baixo do que o outro, ó. Dá pra perceber, tá vendo? Eu vou colocar no lugar mais baixo porque fica muito mais visível o fogo, tá certo? Então, prático e fácil. Na parte baixa, aqui bem no meio, você vai colocar a cola quente. E no meio você bota fogo e aperta. Eita, exagerei na cola nesse aqui. Cuidado para não exagerar, tá? É porque tá bem quente já e ele vem. Aí bota pouco. Porque pouquinho já cola, tá? Aí colocou aqui no meio. Apertou. Só depois tire todos os fiozinhos, tá? Para não ficar feio. E fica assim, ok? Então, agora eu vou fazer o fundo. Eu vou colocar TNT. Isso aqui eu também tinha. Tô reaproveitando muita coisa para economizar, tá? Se você não tiver TNT, você tiver EVA, você coloca qualquer cor. Se você também quiser pintar aqui de marrom, você também pode colocar, tá? Então o que eu vou fazer? Aqui no fundo. Mamãe. Ó, vou passar cola quente ao redor. E vou colocar assim. Esticar bem. Colar. Aí agora eu só vou ter o acesso. Eu já tinha esse recorte aqui. Aí eu já tô só tirando o que já tem. Se você já comprou o metro do TNT, você só medir e cortar já para economizar. Isso aqui porque eu já tinha ele cortado, aí eu deixei assim mesmo.
Olha, eu tirei todas as rebabinhas que tinha, tá? Aí agora, peguei um palito de churrasco e parti ele no meio e tirei aquela pontinha, tá? Só que você vai tirar fácil com estilete a pontinha. Aqui, ó, no meio. Vou colar. Isso aqui tem que ter paciência, tá? Vou botar o cola e vou segurar assim até ele secar de um lado e do outro. Ele vai ficar desse jeito aqui. Quando eu colar, vou mostrar pra vocês que eu não posso soltar, senão ele sai do lugar, tá? E esse aqui é o resultado, tá? Espere secar bem. Aqui, se vocês verem, tá vendo que a escola tá muito visível? Eu vou colocar alguma coisa aqui pra esconder. Aí eu ainda vou ver e vou mostrar pra vocês o que eu coloco, tá? Mas tem que botar bastante cola, senão ele não vai fixar bem não. E a gente precisa que fixe pra não ter problemas, tá bom? Então, gente, aqui eu vou botar um pouco de cola quente bem na pontinha do palito de churrasco. Colocar uma linha. Essa minha linha é mais grossa, eu vou mostrar ela melhor daqui a pouco. Coloca na outra ponta. Estica a linha. Depois você tira o excesso. Ó, minha linha. Desculpa. Minha linha qual é? Tá? Também eu já tinha essa linha. Deixa eu ajeitar aqui. Não liga a bagunça que tô fazendo aqui as coisas. E já tá tão tarde. Mas vamos lá. Eu padronizei. Eu deixei aqui, ó. Tudo começando. Amarelo, depois vermelho, depois verde, depois rosa. Eu achei melhor botar dois. A linha passar no meio. Eu igualei, tá bem certinho. Um com o outro, tá vendo? Porque eu achei que ficou mais bonito. Então, eu vou colar aqui um lado. E em seguida, o outro assim. Certo? Próximo, vermelho. Porque meu ventilador tá ligado, aí ele tá balançando. Ai, gente, colei errado. Ah, não, tá certo, tá certo. Acredito que aqui eu vou colocar um lacinho para esconder essa cola. Vou ver aqui e já mostro pra vocês. Eu tenho esses laços, ele já vem pronto, tá? Eu vou colocar nos dois lados, dentro e fora, tá? Vou mostrar aqui pra vocês bem rapidinho. Ele ficou assim. Aí uma cola ou outra vocês ainda tiram, tá? Principalmente esses fiapinhos. Vocês tiram totalmente. Aí eu botei
essa com azulzinha e essa daqui. Eu ainda tinha esse lacinho amarelo, mas ele é muito clarinho. Aí não ia chamar muita atenção, então eu preferi botar essas duas cores. E esse aqui foi o resultado do centro de mesa. Aí aqui eu vou colocar uma pipoca, daquelas de milho, tá? Amarradinha aqui no plástico. E vou botar nas mesas. Se vocês também quiserem, por exemplo, vocês vão usando a criatividade de vocês. Esse aqui já tem para outra finalidade, então eu não vou usar. Você pode colocar aqui, ó, chapeuzinho, tá? Também fica lindo. Se você tiver, por exemplo, umas tags, assim, ó. Eu também tenho um de milho ali, aí você também pode colocar, ó. Ficaria muito bom também, ó. Tá vendo? Se eu não usar todos, eu acho que eu vou ainda colocar um milho de um lado e deixar o lacinho, não sei. Mas também ficaria muito legal. É isso aí. Esse aqui é o resultado. E aí, conseguiram aprender? Eu tentei passar para vocês o passo a passo direitinho, para não ter nenhuma dúvida, mas caso vocês tenham dúvida, vocês podem botar aqui nos comentários que eu vou lá e digo, respondo as suas dúvidas, tá certo? Princesa, dá tchau. No final do vídeo. Dá tchau. Vai dar tchau, não? É que ela tá meio doentinha, mas graças a Deus tá melhor. Ela foi até socorrida, mas ela vai tá melhorando a cada dia mais, né? Daqui pra a festinha dela, com certeza ela vai estar bem melhor. E é isso aí, pessoal. Não se esquece, se você não se inscreveu lá no início do vídeo ou no meio do vídeo, se inscreve agora, tá bom? Beijo enorme, fique com Deus e até o próximo vídeo. Beijo! Tchau, meu povo! Diga! Tchau! Tchau, gente. Fique com Deus.